Fala rapaziada, Geração Gamer na parada, chegando e começando mais um vídeo de Bomba Pet pra vocês. E é uma minissérie, que caso a gente consiga passar hoje, terão dois vídeos. Se a gente perder, só vai ser esse mesmo e não tem mais o que fazer. Vamos iniciar o Mundial de Clubes 2022/2023, né? Já que ele só vai ser realizado em 2023. E olha só, Flamengo vencedor da Libertadores versus Real Madrid vencedor da Champions. Provavelmente o duelo que todo mundo espera na final, mas talvez não, né? A gente vai encarar o Tigres, que é o mesmo time que eliminou o Palmeiras naquela Libertadores anterior à última que eles venceram em cima do próprio Flamengo. E o Al Ahly vai encarar o Real Madrid. Será que a gente chega na decisão controlando o Mengão? E será que a gente leva o bimundial pro mais querido do Brasil? Comenta aqui embaixo o que vocês acham. Como a gente já tá ligado que o Mundial é só em 2023, Rodrigo Caio não tá mais lesionado. O time vai com Santos, Davi Luiz, Rodrigo Caio na zaga, Rodinei na direita, Felipe Luiz na esquerda. O Rodinei com prolongamento do seu contrato, Vidal e João Gomes, os meio-campistas ali para protegerem a nossa defesa. Mais à frente, armando as jogadas de Arrascaeta, é claro. Everton Ribeiro mais pela direita, Gabigol na esquerda e Pedro de centroavante. E outro detalhe que a gente tem também o Bruno Henrique no banco, né? Já que ele também já vai ter se recuperado da lesão, é o que a gente espera. Torcida do Flamengo lotando o estádio, grande maioria é do Mengão torcendo aqui. Detona aí no like se vocês curtiram essa minissérie, se vocês estão empolgados pro Mundial da Vida Real, e deixa aí também nos comentários. Você é anti-flamenguista ou você é rubro-negro desde criança? Se inscreve também, né, cara? Se não é inscrito, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e vamos pra essa semifinal. Lembrando que a gente tá jogando no nível 6 estrelas, o nível desbloqueado, o mais difícil possível do Bomba Pet. E estamos, é claro, com 10 minutos. Se a gente vencer, tem a decisão no próximo vídeo. Torcida do Flamengo cantando e relembrando os 3-0 para cima do Liverpool. Autoriza o árbitro. Bola rolando. Felipe Luiz já tem o domínio dela, trabalha no João Gomes, forçamos o passe. Aí o Vidal ganhando a vaga do Thiago Maia, né? Do time que venceu a Libertadores. Arrascaeta tentou ali esticar, a gente já começou dando bobeira nesse passe. Vamos mais uma. Everton Ribeiro tá meio isolado ali, acompanha o Arrasca. Domina essa e libera ali na ponta novamente pela direita. Rodinei, a flecha rubro-negra chega na linha de fundo. Deu tapa pro Everton Ribeiro! No travessão, o Mitero acerta ali. Quase, quase abre o placar nessa semifinal de Mundial. Mais uma bola pelo alto. Aí o Mengo tenta, o Pedro perde ela pelo alto. Volta no Everton Ribeiro. Brigou no chão, sobrou com o Tigres. Tem bola adiantada para o Gignac. Ele trabalha mais atrás com o brasileiro Rafael Carioca. Um time bem conhecido aí dos palmeirenses de 2020, né? A Libertadores, onde o Verdão perdeu na semifinal. Aí tem outra bola. Everton Ribeiro acaba não chegando. Arrasca pressionando. Flamengo encolhido nesse momento, armado para o contra-ataque. Aí o Fernandes vai encarar o Felipe Luiz na linha de fundo. Voltou, bola, cruzamento. Em cima tava o Rodrigo Caio e o Carlos Gonzalez, sem posição ali para cabecear, né? A imprensada com o Rodrigo tirou ele de equilíbrio. Dá pra ouvir ao fundo como a torcida do Flamengo tá cantando, cantando alto. Torcida do Tigres não tem muita voz nesse jogo, né? Tá difícil pra eles. Aí o Arrasca já tocou no Felipe Luiz. A gente não tem muita velocidade aí com o Felipe, a gente tem mais a técnica dele. Estamos apostando com o cara no início, mas o Ayrton Lucas tem tudo para se tornar talvez o titular aí na próxima no Mundial, caso a gente chegue à final. Everton Ribeiro. Vamos cadenciar essa, vamos trabalhar bonito. São 6 estrelas, um erro aqui já dá ruim, ó. Até essa bola aí. Bizarro. Aí o time do Tigres volta, jogada com o goleiro Ortega.
Sai tranquilo, né? Eles não são um time bobo, o time mexicano sabe jogar, ninguém dá balão ali, é só categoria na saída de bola. Já tá à frente o Rodinei dando combate. Nico Lopes avança mais um pouco, tentou cruzamento forçado. Recupera ali, outra tentativa no Sanches, Davi Luiz. Que isso, Davi Luiz? Não chegou, bola sobrou, Santos defende, Rodrigo Caio emenda e tira dali. É o Tigres pressionando. Flamengo tem que acordar para o jogo, a gente sabe que temos um time mais qualificado, mas não adianta só no papel, né? Tem que fazer jogar no gramado também. Aí o Santos com Davi Luiz, vamos lá Flamengo, vamos iniciar uma boa jogada, quem sabe? João Gomes para Arrasca, agora tá nos pés de quem entende de futebol, mas adiantou demais. Quem vem, cara? Aparece ali é o Arrascaeta. Vidal mais atrás, o Arrasca mete o calcanhar, jogada flui. Aí Vidal, adianta ela pro Gabi, mais pela ponta esquerda. Pedro desloca na direita o Everton. Vamos lá Miteiro, já carimbou, mano, travessão. Deu uma bugada ali pra travar, rolou pro Gabi, gol! Gol do Flamengo! Gabi, gol! Tá com a 22 nesse Mundial. A gente vai trocar, é claro, vai dar 9 pra ele se a gente chegar à final. Gabi, na bola, ganha ali pelo Everton Ribeiro. Passe de qualidade. O toquezinho sutil. Mengão 1, Tigre 0. Vamos ver qual é a do Tigres agora, né? Se eles vão realmente liberar ali e ir pro ataque sem medo de ser feliz ou medo de ser triste caso a gente encaixe um contra-ataque, ou se eles vão optar mais pela cadência, né? Ir jogando tranquilo e torcer para uma bola chegar ali. Vidal briga. Parou ali na falta, juizão. Não é aqueles que dão falta qualquer, hein? Gosta de deixar o jogo seguir. Felipe Luiz desarma bem. Sai errado, marcação tava em cima. Aí o Rafael Carioca pode até chutar. Davi Luiz bem. Everton Ribeiro pro Arrasca. Já manda por cima no Pedro. Agasalha ela, faz o pivô muito bem o Pedroca. Ele traz pro Gabi. Aí o autor do gol até aqui. O gol que vai dando a vaga no Mengão na final. Gabi, gol. Ensandecido. Gabi limpou dois. Chegou pro chute. Na direita dele, não é forte, não dá força, não dá muita qualidade. Goleiro defende. Saída errada do Tigres, hein? Agradece o Pedro, rolou mais atrás. O Gabi não acompanhou a jogada. Tá com o goleiro, já tem balão pra frente. Aí Vidal tenta proteger essa, pelo menos tira a velocidade do Tigres, né? Vamos ter que iniciar a jogada novamente. Gignac, vamos chegar, Felipe Luiz. Carrinho passou batido. O João tá ali já na proteção. Deixaram pro Felipe. Vai de novo, cara. Protege. É só marcar. Não precisa dar bote. Não deixa só os caras virarem. Batida com os pés, Santos. Na sobra, Rodinei quase mete um pênalti. Vai ter bola na área. Davi Luiz. Espera chegar a marcação. O Gignac é muito esperto, né? Um atacante que já mostrou seus dotes há muito tempo no futebol. Davi Luiz, a saída com o Rodinei. Flamengo não pode se abraçar nesse 1-0, né? Tem que sair, tem que jogar também. Ficar só na retranca não vai dar em nada e não é o futebol que o melhor time da América costuma fazer, né? Sempre pressionando, independente do resultado. Aí tem bola, começa. Gabigol quase pega, né? Tu tá ligado que o Gabi ali também tá de olho aberto. Gignac recebe essa com Felipe Luiz novamente marcando. Tô quase pensando, mano, em botar o Ayrton Lucas aí pro segundo tempo. Flamengo não tá muito bem pela esquerda. Felipe Luiz já tá cansado e ele não tem velocidade. Aí o Pedro com o Everton. Vamos esticar lá no Gabi. Meteu bola pra correr. O Gabigol vai chegar. Sensacional essa bola. Gabigol tentou a finta, seguiu no lance. Vai pra linha de fundo. Marcação aperta. Ele gira. Sai na boa, sai na moral. Quem tá pedindo na frente é o Pedro. Girou Pedro quadrado. E R2 pra bola de categoria colocada. Voltou de novo. No travessão. Maluco do céu, duas bolas na trave, duas no travessão, né, do Flamengo. Fora 1-0, a gente tá dominando o segundo tempo, mas o time do Tigres tem qualidade. O Gignac já teve algumas oportunidades aí nessa primeira etapa.
Juizão já autoriza a segunda etapa semifinais Mundial de Clubes. 1-0 Mengão. Vamos ver o que o treinador do Tigres preparou aí para a segunda etapa. Se eles realmente vão se soltar um pouco mais e abrir ali pelo menos a defesa para nos dar possibilidade de contra-ataque. Gabigol tá com ela, tentou girar pro lado errado, cara. Tinha uma opção lá na outra ponta. Virei errado. Rodrigo Caio, tá valendo. Ele saiu da bola ali, não sei o motivo. Gabigol limpa bem no João. João Gomes pro Miteiro. Vai lá, Everton. Já deixou na saudade. Apareceu o Arrasca e ele enfiou no Pedro, mano. Era pro Arrascaeta ali o passe. Segue o Flamengo pressionando a saída de bola. A gente marca, tem uma marcação bem alta, né? Focada ali pra tentar destruir o ataque adversário e já deixar o nosso time em boas possibilidades de fazer a jogada, quem sabe até finalizar. O Tigre chega, bola na área, Davi Luiz seguro. Vidal completando. O Miteiro corre nela, mas veio muito atrás. Nico Lopes, aí o ex-jogador do Inter, trabalhou no Fernandes, limpou bonito, o Vidal tava ali, Flamengo cerca bem. Segue a torcida rubro-negra cantando alto aqui no estádio. Davi Luiz saída pela direita, o Rodinei com o Everton Ribeiro, aí dá uma dupla maneira nessa direita, os caras estão jogando bem ultimamente. Passe do João não chegou no Arrasca, né? Felipe Luiz tranquilo, domina e já olha opções. Tem ali pelo meio mesmo o João. Ele tá com ela, o Everton pediu, o Miteiro nela, dele pro Pedro, vai experimentar sem virar do jeito que deu, a gente já mandou. Saída de bola novamente pressionada pelo Flamengo. Tem chutão de graça, ó. Olha o que vale a gente adiantar as linhas aqui no Bomba Pet. O time pressiona demais o Tigres e eles não têm qualidade pra sair, né? Tem que sair no balão rifando a bola. O Dinei tá tranquilo por aqui, ó. Inverte lá na esquerda pro Felipe Luiz. A jogada pode ser boa com o Gabigol. E o Gabi já tá com ela. Protege, o Felipe passa. Vamos trabalhar no Vidal. Do Vidal pro Arrasca. Olha o Miteiro pedindo. Everton neles. Everton Ribeiro neles. Tentou ali, marcação já pressionou. Não chegou o Rodinei a tempo. Balão, Davi Luiz. Bora cercar, cara. É só cercar. Tá tranquilo. A gente tá com a faca e o queijo na mão. Só não pode dar bobeira aí em contra-ataque, né? A gente não pode dar essa chance pro Tigres. Gignac dominou mais uma. Trabalhou no Nico Lopes, já tem o Mengão recuperando. Aí o Miteiro com a Arrasca, tem opção na frente, tem sim senhor, tem o Gabi, o Everton, o Pedro, aliás, recebeu, vamos Pedroca. Já finta pro chute, espera a marcação chegar. Ele limpa bem, ele toa, ah, mano. Tava no mano a mano, cara, o Pedro não tem tanta velocidade, eu fiquei enrolando pra esperar alguém aparecer. O Arrascaeta tava marcado, a gente perdeu uma grande chance. Vai Felipe Luiz, boa, Pedro de primeira tentava no Vidal, aí o Flamengo deu bobeira de novo. 24 minutos, já passamos da metade do segundo tempo praticamente, nos acréscimos daria um pouco menos. Aí Felipe Luiz, o Fernandes, pode meter ela na área, tentou no Quinhones, Davi Luiz, ligado, ligado Mengão, Pedro volta no Vidal. Aí não deu bom, mas o Vidal pega, recupera o chileno, malandrão, experiente. Cabe essa falta, ganha um tempinho extra aí pro Flamengo. Vamos sair Felipe Luiz com a defesa mesmo. Rodrigo Caio, Davi Luiz. Vamos esperar a marcação deles adiantarem um pouquinho pra gente ter um campo mais aberto aí no meio. Desse jeito, ó, se liga. João Gomes, Arrascaeta, tem o Gabi. Bola pra ele, pode bater? Pode, mas tentou um passe pro Pedro. Se passasse realmente seria muito bom, mas poderia ter tentado o drible aí o Gabi. Davi Luiz novamente, Vidal. Eita, aí não, cara. Tem bola lançada, tem o Tigres, Gignac na boa, bateu pra longe do gol. Mas eles chegaram agora, hein, no carrinho equivocado que eu dei com o Felipe Luiz. O Mengão trabalhando novamente, Rodinei e Everton Ribeiro, é toque rápido, já bota na roda o time do Tigres. Aí o Gabigol pode encarar, ele faz isso, rolou no Pedro, Miteiro apareceu. Quem vem lá, Rodinei, boa, o Flamengo desloca o Rodinei na linha de fundo pra cruzar nada. É pra ir pra dentro, João Gomes limpou, rolou no Arrascaeta. Era R2 e quadrado pra ele na gaveta. 36 minutos, Flamengo controlando muito bem o time do Tigres no segundo tempo. Eles tentam, mas sem muita categoria, sem muita qualidade. Aí o Gabi com o João Gomes. Deu ruim. Vidal recupera.
vamos na boa, Rodinei tenta no combate, outra bola sobrando com o Tigres, tá ligado que o Gignac tá nela, Vidal, Vidal, cavou a falta, malandrão, Flamengo já cobra rápido, João, João Gomes com Pedro, olha quem passa, é o Gabigol, quem sabe agora o Mengão, acelerou, Gabigol, vem pra dentro, quadrado e X, nada, ele bateu cruzada, escanteio. Soteldo, olha onde tá o Soteldo, já tá de volta no Tigres. Jesus Duenas, tá com domínio, volta pro Mesa. 43 minutos, Flamengo não jogou bem o segundo tempo na parte ofensiva, mas a defesa deu aula, né? A gente não sofreu pressão até agora. Tigres tenta mais uma, Pedro vem pra dar o combate, cede o lateral, mas segura o time mexicano. Zarro. Volta lá no Rafael Carioca, o volante nessa altura já tá indo pro tudo ou nada com o time dele. Opa, olha o Santos ali, sem bola, pediu falta, parou o lance. Até bugou o bomba pet, a gente tá numa qualidade de 8K, mano, por isso às vezes dá uma travada nas cutscenes. E tem o João Gomes, vai ligando o modo turbo com o Pedroca. É nos acréscimos o segundo gol, pai. Olha o Pedro, que bola no João, que bola pro João Gomes! Flamengo, gol! Flamengo, do Flamengo! João Gomes! Gabi, Pedro, Pedro, João! Jogadaça do Mengão! Pra sacramentar a vitória pra cima do Tigres, eliminando o time mexicano que vai pra disputa do terceiro lugar. Quanto a nós, esperamos o Real Madrid na decisão. Mengão, Mengão malvadão, o terror da América, quer ser o terror do mundo. Luizão já olha no cronômetro, acabou, bebê. Fim de papo, deu Flamengo, João e Gabigol. Flamengo 2-0. E é claro, deu a lógica, né? O Real Madrid atropelou o Al-Ahly com 4-0 e vamos ver a artilharia. Ali tá escrito Copa Libertadores, mas é o modo que a gente conseguiu colocar aqui no Mundial, mas é claro que é o Mundial, né? O Mariano tá lá no Real e ele fez 2. Lucas Vasquez 1, Hazard 1, o Vini não marcou. Então é isso, né? Próximo episódio, a grande final do Mundial de Clubes, e pra você que não quer esperar mais tempo, eu fiz um vídeo há uma semana atrás, mais ou menos, simulando aqui no Bomba Pet a final entre Flamengo versus Real Madrid, era máquina versus máquina, e ficou insano demais, teve até erro do VAR, dá uma conferida aí que você vai curtir, tamo junto, e até o próximo vídeo com a decisão desse Mundial.